Fala galera, beleza? Eu sou o Vanderlei Oliveira. E eu sou o Pietro Nate. Hoje eu quero mandar um abraço pro Pedro. O Pedro, é verdade, o Pedro. Pedro, sabia que o Pedro fez 3 aninhos dia 9? É. Dia 9. Marine, eu quero pedir perdão pra vocês. É, porque a gente não viu a sua mensagem. É, eu não vi. Muita mensagem a gente recebe e eu acabei não vendo a sua mensagem. Peço perdão pra você, tá? Pro Júnior aí, o pai do Pedro, que a gente não viu, senão a gente tinha feito no dia do aniversário dele uma homenagem, cantado um parabéns pra ele, tá bom? Perdoe, mas a gente vai fazer hoje, a gente vai cantar o parabéns hoje. Vamos lá, Pedro? Parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida, com Deus ao seu lado, um novo porvir, que a vida lhe seja um eterno sorrir. Viva o Pedro! Viva! Que Deus abençoe vocês, Deus abençoe você, Pedro, Deus abençoe você, Marino, pai, o Júnior, que Deus abençoe vocês grandemente, obrigado pelo carinho, nós ficamos muito felizes em receber a mensagem de vocês. Nos perdoe mais uma vez da gente ter passado em branco, né? Era pra gente ter feito no dia, a gente não viu a mensagem, nos perdoe, tá bom? Gente, se você chegou no nosso vídeo, não se esqueça de deixar aquele like, porra, pra avaliar o nosso vídeo. Também vai lá, se inscreva em nosso canal. Vai lá e ative o sininho das notificações pra receber nossos vídeos, Pietro, que são postados de segunda a sábado, às 9 horas da manhã. Também vai nos comentários, deixa um comentário pra nós, faça que nem a Marina que deixou um comentário pra gente. Também vai lá no nosso Instagram, gente, segue a gente lá. O nosso Instagram está aqui na descrição. Vai lá e segue a gente, beleza? Bora pro vídeo, Pedro? Vai contar, Pim! E feliz aniversário, Pedro! Ai, hoje eu vou pilotar esse caminhãozinho tanque. E eu vou pilotar ele pelo parque eólico. Tem ali um parque eólico que ele fica ali pro lado e eu vou sair com ele. Não. Já saí. Eu tô indo. Aqui, ó, galera. Olha os moinhos de vento aqui, ó. Eu tô passando por eles. Tô passando pelos moinhos de vento. Ó, tem uns minis aí, ó. Tô percebendo que tem uns minis. Que são os que eles inventaram, que são os primeiros que eles inventaram. Esses aqui foram os segundos. Olha aquele gigante ali, ó. Esse é o maior que tem. E galera, olha os moinhos. Não, a curva. Ih, gente, tombei o caminhão. E que eu tava indo nessa rua, a de manhã começou a dar uma tombada e daí tombou o caminhão. Nossa, fez assim, ó. E caiu. Galerinha, agora eu vou destombar o meu caminhão que ele tombou. Eu tô destombando. Nossa, agora outra carreta. Deixa eu. Aí eu soltei ela, que essa daqui é soltável, né? Pronto, agora eu posso voltar a minha jornada até chegar ao posto. Gente, agora eu tô indo para o posto para eu desengatar os tanques e daí eu vou ir pra casa. Mano, eu tô de lado, velho. Eu tô de lado. Ai, não, peguei a turma. Ah, não, fiz errado. Ai, eu tô ganhando o caminho e tá passando gasolina de montão. Explodiu. Explodiu o caminhão. Será que tem algum litinho? Deixa eu ver. Ver se tem algum litro de gasolina. Não tem mais, explodiu tudo. Agora acabou, né? Vou ter que voltar tudo de novo pra pegar a gasolina. Agora eu vou destombar ele de novo, a mesma coisa. Vamos seguir, agora eu vou ter que voltar. Agora eu tô voltando para a minha jornada. Voltando agora até onde fica a fábrica de gasolina. Vamos parar para encher os tanques.
Vamos voltar à nossa jornada de volta ao posto. Vamos descarregar a gasolina e eu vou tirar minha carreta. Blum, blum, blum. Tiramos. Vamos tirar a minha carreta. Agora deixar ela aí. Agora é só fazer a rodada de volta lá. De volta pra cá. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town.